você terminou. Segunda-feira começa as avaliações bimestrais, hein? Vamos estudando já. Hoje, nós vamos começar o encarte de matemática e terminar amanhã, porque nós vamos fazer em sala. A tarefa vai ser pesquisar essas questões para vocês irem estudando para as avaliações. Então, presta atenção. É, nós temos que copiar essas questões, aí nós vamos para o caderno de matemática para a gente começar o encarte hoje. Vamos lá. Posso apagar online? Pode. Deverá ter assento. Vem, não há. Tá, obrigada. Vamos. São 9 Comércio no um.
Eu já terminei a estrelinha e a 1. Eu tô acabando a 1. Acabei a 1. Caderno de matemática, a gente já fez os números, eu acho que a gente já fez 800 a 900, a gente vai fazer 900 a 1000? Hoje não, mas a gente vai fazer, mas hoje não. Eu tava olhando ontem no caderno de história, acho que foi, você escreveu na pauta a mesma coisa que você tinha escrito numa pauta, numa outra pauta. Escrito. Escrito. É continuação do conteúdo, Maria Clara. Ah. É continuidade do conteúdo. Thank you.
Pronto, pessoal online. Não. É comercializado, professora? Oi? É comercializado? Isso, comercializado. Aí tem aceito? Vamos lá. Vamos lá.
Pronto, a gente já fez a três. O que, Lucas? Eu tô colocando a página da 20, da é página 25 da 3? É, 25. Tá. Gracias.
Pronto, pro. Terminei a 4 e 5. Acabei a 4. Posso apagar 4 e 5? Sim. A 5 não. Sim, não. Tá. Quando você terminar, você me fala, Samuel. Pode apagar, pro. Vai ser 7, né, pro?
9. Pro, o que que vem depois de serviços? Pro, o que que vem depois de serviços? Públicos. O que significa? Dois pontos. Uma linha. Ah, serviços públicos. Thank you.
pode apagar a 6. Tá, eu vou esperar fechar a outra, tá? Pro, o que que vem depois de são? Modificadas. E página 28 também. Obrigada, Maria. De nada. Que página que é depois de modificada? Porque eu não tô conseguindo 28. Ver. 28? 28. Obrigada, Lucas. De nada. Thank you.
8, pula 5 linhas para copiar o número 8, tá, gente? 5 linhas para copiar o número 8. Pro, o O é sozinho? É. Coloca
Pronto, online. Eu tô em privado. Eu tô em público. Qual que é o desvio do privado? Público e eu terminei de colocar público e privado. Agora é 9? Tá. 5 linhas? Isso, você tá... Não, não, não. Essa número 8, você só vai marcar um X aqui. Então, você vai pular uma linha e vai colocar número 9. Você só pula uma linha. Mas tem que colocar o negócio do nome? Não entendi. Bro. Não entendi, Lucas. Fala de novo. Deixa, eu já entendi como é que é. Então tá. Bro. Bro. Oi. É, eu tava fazendo a história, eu tô na 6. Daí não vai dar pra eu escrever tudo que eu escrever ali da apostila. Aí você vai lá, você terminou a última, e você põe assim, continuação da resposta do número tal. Aí você continua. Onde é pra eu escrever isso? Não, seu caderno, quando você terminar a última. A última questão. Não, bro, eu tô falando a 6, então vou fazer assim, ó. Eu vou, tenho mais um, né? Eu escrevi certa palavra, eu vou colocar um ponto, daí eu vou fazer a 6, daí eu vou continuar a 6. Pode ser, então, tá. Gente, vamos lá para a gente copiar 9. Pode apagar 8. Por mim também, pode apagar 8. Pode apagar tudo. Pode apagar 9. Vamos lá. Uma linha. Já pulei, e vamos lá, ó. Pula uma linha aqui, gente. Não vai pular cinco, não. É. Pula uma linha. Uma linha.
que vocês terminarem, eu quero falar com vocês. Coroa, transformadas? É transformadas, Lucas, é transformadas. Mochila, guardem o caderno aí online e eu quero falar um negócio online. Espera aí, pô. Estou esperando. Ó, todos estão com o internet aí. Todos online, vocês estão com o encarte aí? Eu tenho papel para fazer. Eu tenho. Mas tem que cortar rápido ou tem que cortar devagar? Que uma vez eu já cortei meu dedo. Acabei. Olha aqui, primeiro passo. Eu quero saber uma coisa. Primeiro passo, antes de saber de cortar, calma. Online, vocês têm um encarte aí perto de vocês? Sim, só vou pegar. Um monte. Online. Pega o encarte, a tesoura, a cola e o caderno de matemática, faz uma margem. Já peguei os encartes. Pega o caderno de matemática. Eu só tenho três. Na verdade, é quatro, mas um é repetido. Online. Presta atenção aqui que eu quero falar para vocês. Online, ó, corta. Olha, agora presta atenção só online aqui, ó. Corta o detergente. Samuel, não dá para você, para mim falar e vocês falando comigo. Fecha o áudio e presta atenção primeiro. Fecha o áudio e presta atenção primeiro. Corta um detergente, uma caixa de bombom. Eu falei que era alimentício, né? Corta um pacote de arroz. E corta um molho de tomate. Pronto, vai escrever. Ó, esse molho de tal. Gente, não é para escrever. Presta atenção. Pega o encarte. Espera aí, Maria Clara. Ó, pega
pega o encarte e corta um molho de tomate, que é aquela da... Tem um extrato de tomate, molho de tomate, pomarola, aquela do elefante, qualquer um que tiver. Professora, uma latinha de extrato de tomate ou um saco? Não, pode ser um sachê ou uma latinha. Tá. Pode ser um sachê ou uma latinha. Um sachê de bombom e um pacote de arroz. Cortem isso aí. Pode ir cortando, que eu vou atender o presencial. Qualquer coisa vocês me falam. Pronto, tem que colocar o preço junto? Não, sem o preço. Só a imagem. Só a imagem. Pro, se não tiver, não precisa. Às vezes eu acho que eu vou perder alguns, porque atrás tem, atrás desses que eu tô recortando, tem mais. Ô, Lu, tem que ter esse daqui, senão a gente não vai. Tem que ter. Tem que ter esses produtos, olha direito. Ô, Pro, Pro, se não tiver, não precisa. Nossa. Precisa, ô Lucas, precisa, tem que ter, porque senão não dá pra gente fazer o exercício. Mas não tem detergente. Bro. Olha direito pra mim, olha direito. Bro, pode recortar uma caixa de bis ou uma barra de chocolate? Que não tem caixa de chocolate. Caixa de bombom, na verdade. Puxa, gente, procura aqui direito, eu achei tudo. Nossa, meu, já tá um cortinho inteiro. Pode? Ô, tem que ser o que eu falei aqui. Não pode ser uma barra de chocolate? Não. Toma aqui, Oliveira. Já achei tudo. Já recortei. Delícia, vai pegar seu caderno. Thank you.
Hoje, olhei em todos que eu tenho. Não tem detergente, nem caixa de bombom. Então você vai desenhar. Se não tiver, vai desenhar. Eu só não tenho caixa de bombom, mas o resto tudo tem. Pra mim tem tudo. Então aí você desenha. Bro, caixa de bode. Não deve ser caixa de bombom? Não, tem que ser caixa de bombom, molho de tomate, detergente e pacote de arroz. O que está escrito no quadro? Ô, Débora! Mas eu já peguei arroz e tomate. Eu já peguei detergente, a caixa de bombom, molho de tomate e o arroz. Peguei tudo. Eu quero pegar a mais. Se eu pegasse os dois encartes, ia ser muito bom. Olha, Alê, para de conversar. Olha, online, chama de conversa. Vamos lá? Agora, presta atenção. Olha aqui. Veja o que está recortado o arroz. Olha aqui, ó, na câmera. Eu vou mostrar o arroz. Eu cortei aqui para os presenciais. Tá, arroz. Toma aqui, Débora, o seu arroz. Eu achei do Tilão, Félix. Eu achei do Tilão. Oliveira, Thaís e Pedro. Tá de cabeça para baixo, seu Lucas. Agora. O meu é igual ao da Maria. Pega um molho de tomate. Um molho de tomate. Um molho de tomate. Ei! Olha aqui. Pode ser de sachê ou latinha, tá? Tá cheio ou latinha? Ok, Samuel. É que eu não achei. Não sei se eu achei ou não procurei. Pode colar, pro. Pode colar, pro. Ô, pro, precisa copiar a pauta? Espera, Samuel. Ai, meu Deus. Vamos ver se pegou uma de tomate. Não dá. Tá, agora, presta atenção. Bombom, a caixa de bombom. Olha aqui, ó, gente. A caixa de bombom. Isso mesmo, Samuel. Ok. Isso, Lucas. Caixa de bombom. O meu tudo é diferente da professora. Eu peguei um detergente transparente, mas também tinha detergente amarelo. Agora, ó, o detergente. Ó, gente, não dá pra ficar conversando. Porque senão, daí não dá, vocês não entendem o que eu tô falando. Ó, detergente. Olha aqui, ó. Pode ser qualquer cor. Isso mesmo, Samuel. O meu é transparente. O meu é transparente, só que se mostrar na tela... Ele parece que é amarelo, porque atrás tem um negócio amarelo. É. Não é pra colar, Maria. Opa! Tá, agora presta atenção, vai. Presta atenção, quem não conseguiu as imagens,
Sim. Vai desenhar. Maria Clara, qual que você não conseguiu? A caixa de chocolate. Tá. Sexta-feira, vem pegar comigo aqui na minha sala, que eu tenho que dar, tá? Pronto, você desenha hoje, depois cola. Hã? Eu já desenhei. Não tem problema, então. Mas eu não falei para desenhar em nenhum lugar ainda. Eu falei para cortar e esperar. Agora, peguem o caderno de matemática. Eu já peguei o caderno. Agora, vamos fazer uma pausa. Vamos lá, bem bonito. Não tem problema. Quem pode desenhar, tá? Lucas, o que você não tiver, você desenha também. João Ricardo, o que você não tiver, você desenha. Agora? Tá bom? Não, não, ainda não. Espera. Pega o caderno. Faz uma margem. João Ricardo, você desenha agora e fala para o seu pai vir pegar aqui comigo. Quando ele vier pegar a prova sexta-feira, daí você cola. Quem não vier e quiser vir pegar comigo na sexta-feira, pode pegar. Vamos lá, então. Vou esperar todo mundo terminar. Pronto.
É aquela estrelinha para responder as questões. Você deverá precisar. Não, a gente vai fazer aqui no número. Olha aqui, ó, presta atenção. Encarte de propaganda de produtos de situações de problemas. Pula uma linha e coloca uma estrelinha colorida. Olha aí, seu pé. Oliveira, você já colocou a estrelinha? Todo mundo já colocou a estrelinha? Não. Pronto, eu tô em Campo Grande, porque meio que eu colei antes, que eu achava que tinha falado que podia colar já, eu coloquei antes, daí teve que recortar de outra folha para colocar. Então tá, eu tô esperando, tá? Eu vou esperar. Acho que eu fiz uma estrelinha boa, só que a cor é ruim. Vou apagar e fazer outra, só que a cor é ruim. Pronto, fiz estrelinha. Agora eu vou colocar um plano de fogo. Olha, estamos na escola. Tem uma mansardinha aqui, uma telinha, um lápis, uma calculadora. Ó, presta atenção agora. Presta atenção agora. Olha só. Bom, a gente vai fazer até que número depois da estrela? Eu tô em pau. Então vamos lá. Tá pronto? Gente, para fazer um encarte, olha o rolo que é. Meu Deus do céu! Pronto, pronto, vai, é pronto. Vai, então pula uma linha e faz a estrelinha. Certo o encarte abaixo para responder as questões. Não.
Eu tô em as questões. As questões. Pro, é observe? É. Acabei. Ô, Pro, a gente tem que recortar mais alguma coisa? Só um pouquinho. Depois de encarte. Abaixo, observa o encarte abaixo para responder as questões. Thank you.
colocar o valor que o nosso que está na minha revista ou o que está aí no quadro? O que está no quadro? No quadro? É. Só tem valores diferentes, né? Por isso. É, eu sei. É. Depois do molho de tomate vem o quê? Olha como que é pra ficar, gente. Tá enxergando? Caixa de bombom. É isso aqui a ideia. O encarte tem que ficar assim, ó. Deixa eu ver qual é o Eu coloquei 4 molhos de tomate aqui sem querer. Diferente da marca. Não tem problema. Você põe R$6, tá? Não, é que eu só tô falando que eu recortei. É que eu recortei a mais. Daí eu tá bom. Vou colar. É R$6 o molho de tomate? R$6. A caixa de bombom é R$19, né? É. Isso mesmo. Já peguei. Não,
delícia, Marita. Eu também gosto. Eu gosto de tanta coisa que é bom comer, né? Vou pegar, gente. Geografia. Ô, Agatha, essa daí é pessoal, você que vai construir a receita. Como que você pessoal online, pessoal online, fecha o áudio, por favor. Pro, a tarefa 2 pontos, caderno de geografia? Amanhã nós vamos terminar essa atividade de matemática. Amanhã. Pro. Então... tarefa no caderno de geografia. Fazem a agenda. Tarefa 2 pontos, caderno de geografia. Meu Deus, amor. Meu Deus, é. É. Pro, desculpa.